encontrei num táxi com ela. Não me lembro do final da festa da camisa verde, como eu fui para casa, se me despedi da Alice. Até aí só é que eu me lembro. Do resto, é dentro da força da natureza que não lembro acontecer. Entende? Não sei o nome dela, não sei onde morava, não saí com ela. Simplesmente essa parte apagou ali dentro da quadra. Então, esse samba que eu fiz, fiz questão de não deixar nada assim pesado, né? Mas é justamente, é mais ou menos que eu quis colocar o que aconteceu. Então, as pessoas que, cada um com a sua religião, né? Mas pessoas que, eu cantei num teatro de samba, e tinha uma jornalista lá, e eu não tinha contado nada, simplesmente, né? Acabei de cantar, ela foi lá e contei, sei lá quantas músicas, ela foi lá e apontou justamente essa. Nossa, tinha uma sensação assim, um negócio estranho você cantar samba. Aí eu contei pra ela. Nossa, a Erika ficou mais arrepiada ainda. Ela não sabia desse acontecimento, não. Aí eu fiz esse sangue. Eu que nunca chorei por amor, zombava do desamor. Um dia, para meu espanto, era domingo. E descobri afinal algo escondendo meu peito. Eu que nunca chorei por amor, zombava do desamor. Um dia, para meu espanto, era domingo de carnaval. E descobri afinal algo escondendo meu peito. No auge da euforia eu a perdi. Hoje procuro consolo no meu violão. Trago o peito marcado pelo amor de um dia. Vivo à procura de um rosto na multidão. Hoje procuro consolo no meu violão. Marcado pelo amor de um dia. Vivo à procura de um rosto na multidão. Eu chorei, eu que nunca chorei por amor, zombava do desamor. Um dia, para meu espanto, era domingo de carnaval. E descobri afinal algo escondido em meu peito. Da religião.
opinião de cada um. O que que você acha que era essa pessoa, essa mulher? Eu acho que, sei lá, uma coisa além do meu conhecimento que veio só para salvar minha vida. Veio te dar um aviso e um ano depois veio para te salvar. Exatamente. Eu penso isso. Que, sei lá, não tem uma explicação. Não uma entender visão. Assim, né? Não, sabe? Pô, não saber de onde veio. A única coisa que eu sei é que ela ia para Curitiba fazer um curso e depois de um ano ia me procurar, né? Mas onde morava, o nome. E esse apagão, né? De não lembrar nada. Como que terminou. Com certeza, foi lógico. Como eu falei, se eu fosse de enfiar o pé na jaca, eu falei, não, o cara ficou tão doidão que nem sabe se levou a mulher para casa, se caiu lá na quadra e tal, mas não. Né? Então ficou essa coisa ali. Eu acho que, realmente, eu sou budista, né? Mas eu acredito nessas coisas assim. Uhum. Nesse ponto, né? Que realmente foi só pra salvar a minha vida mesmo. A primeira lembrança que você tem depois é você na sua casa, normal? Oi? A primeira lembrança, porque você falou que apagou. Sim. À noite. Aí você, no outro dia, a primeira coisa que você lembra é você na sua casa normal no Sim. dia. Acordando normal. É. Normal. Nada assim. Nome, onde morava, final da festa, se eu fui a pé, se fui de táxi para casa. Simplesmente apagamos geral. Perguntas. Já. A gente vai abrir para as perguntas. Temos mais algumas histórias. História do Japão? Ah, tem história do Japão ainda. Temos algumas histórias do Zé. Japão, Nenê, Império Serrano, uma homenagem ao seu Carlão do Peruche. Mas eu acredito que não vai dar muito tempo, então acho melhor a gente abrir para as perguntas. Na hora que a Flavinha chegar, se ela ceder mais um tempo para a gente... Pega mais uma historinha. Isso é igual papagaio de feira, eu falo até... Não quero fazer pergunta não, quero ouvir a história do Japão. Bom, eu tenho... Até rimou, até. Eu tenho minha pergunta que eu fiz para todos os outros que passaram aqui antes do senhor. E não diferente, são duas perguntas na verdade, não diferente tem que fazer para o senhor também, que é, eu morei no Rio de Janeiro também um bom tempo da minha vida. Legal. E convivi com o samba lá, convivi com o samba aqui, e eu gostaria de saber do senhor a diferença que o senhor vê e como o senhor vê o comparativo entre o samba paulistano, o samba paulista e o samba carioca. Olha, eu vejo o seguinte, pô, eu acho que cada região, sabe, com a sua, ou que seja cultura musical, que seja. Vou até fazer uma analogia aí, né? É igual pegar um gaúcho, né? Aí vai no açougue e compra o gaúcho e um paulista, que seja, mineiro, que seja, né? Aí compra da mesma peça de carne, né? E vão fazer um churrasco. O gaúcho ali, o mineiro, o paulista. Vai dar uma diferença o churrasco do gaúcho, né? Então eles usam até o mesmo tempero e tal, mas fica diferente. Então, eu não quero dizer que de repente aqui é melhor, não. Acho que cada um tem a sua linha, né? Porque, por exemplo, às vezes o pessoal fala, mas o carioca é mais melodista e tal. Eu acredito até que há alguns anos atrás, essa coisa poderia até ser colocada dessa forma assim. Mas hoje eu acredito que não. A parte, essa coisa da linha melódica, essa coisa, eu acho que está ali, sabe? É, alguns compositores, né, não todos, têm essa felicidade de chegar ali, colocar essa riqueza de melodia. Porque as orquestras primeiras, né, aportaram lá. Né? Então tem tudo a ver com essa afinidade já musical. Né? É, eu penso dessa forma. Né? O contato já foi mais, né, foi mais. Mas isso não quer dizer que São Paulo não tenha qualidade. Sim, cada um com a sua característica, né? Eu vejo dessa forma. Esse samba que eu fiz o Peruche lá, que é uma confusão lá no Paz Benjamin. Pessoas que era do Rio.
José Mané sou eu. Não, essa linha carioca, linha não sei o que. Linha carioca. José Mané de Jacutinga, Minas Gerais. Eu acho que hoje em dia tem uma molecada aí que eu tiro o chapéu, né? Estão fazendo horrores aí, né? Então, isso, eu sempre falo, tem uns mulheres que ficam meio bloqueado comigo. Eu falo, porque eu sou nego velho, tenho 1000 anos de samba, mas tudo bem, pode ter 1000 anos de samba, pode ter 1000 histórias para contar. Né? Mas plantou alguma coisa, né? Ou deixou uma semente, fez alguma coisa. Ele pode ter história para contar, mas, sabe? Então aquela coisa, não, porque é no. Hoje eu me vejo, né, desse lado, né, que na minha época, né, não é minha época é agora, a gente fala minha época, é maneira de falar, então, né, minha época é agora, né, é quando eu saio na bateria do peruche, né, era um neguitinho, né, então nada que fosse, que tivesse quando teve a homenagem lá, que eu fiquei pé da vida, que ia cantar para a Clementina Jesus, me tiraram fora, porque era um moleque, era muita responsabilidade, ia cantar com o Jornal do Samba, na Record e tal, né? Aí lá dentro da Record me tiraram fora para colocar um nego velho, porque isso que era muita responsa para mim. Foi por isso que eu me afastei, né? Aí que essa foi a gota d'água para mim também, né? Aí que eu, né? Hoje estou de volta, tá? Mas na época eu. Então é assim, hoje, como eu falei, tira o chapéu mesmo. Tem um molecada que hoje estuda. Eu vou fazer pose como? Eu leio uma nota musical? Eu não leio, sabe? O cavaquinho eu pego escondido, não pode, sem plateia, para ninguém ver, para não jogar perto de mim, né? Sabe? Pô, não sei dominar, mano. Eu escrevo e tal, tudo bem, né? Passa a melodia, tudo, mas não tenho domínio do instrumento, né? E hoje não, molecada, estou estudando, então, sabe? Isso é diferente, sabe? Estão fazendo história, assim, por que não? Estão fazendo história, de cada um, né? E essa parte dessa linha melódica, sacada, uma coisa é certa. Como eu falei, questão de questões regionais, né? Gente, não tem comparação a nossa corrida aqui de São Paulo, né? Com a corrida do Carioca, né? Essa coisa de falar que o carioca é vagabundo é mentira. O carioca não tem vergonha de ganhar dinheiro. Sabe? Por exemplo, pô, eu, o Zé Mané aqui, né? Você liga e fala, pô, Zé Mané, eu ganho uma caixa de sardinha aí, ó. Vamos vender lá na Corda do Peruche lá, né? Vamos vender. Eu, Zé Maria, vou vender sardinha na Corda do Peruche. Mas por que não? Se é um carioca, ele vai. É lá que o outro não me conhece, não tem culpa de mim mesmo, entendeu? E a gente tem essa coisa aqui da. Tem, infelizmente tem. Não adianta chegar e falar que não. Existe isso, sim. O cara é mais solto, é mais, sabe? Ele tem essa. Eu acho que isso ajuda muito também, né? Sabe? No desenvolvimento. Sabe? Por favor, gente, não estou diminuindo nada, sabe? Como eu falei, cada um com a sua, né? Pode ter aqui. Nossa, ele está aí. Olha os meninos aí. Quebrando tudo. Tem. Grandes valores. Que falta em São Paulo, o que é? União. União não tem. Sabe? É um tal de Huguinho, Luizinho e Zezinho. Entendeu? Ninguém entra. É ali. Não pode. Se não dividir, se não somar, fica difícil. Nós temos hoje uns olhinhos da Cuica, graças a Deus ainda. Né? Sabe? O que mais que a gente tem? Não temos um grupo forte. E isso não quer dizer que não tenha músicos bons aqui. Ótimos músicos, nossa vida. Mas ninguém deixa você entrar, meu, sabe? Fecha aquela coisinha ali, sabe? A casinha e pronto. Né? Aí não tem jeito. Então, esses guerreiros aí que. Os sobreviventes ainda, né? Os dinossauros do samba, né? Então, ainda bem, né? Mas podia estar bem melhor. Podia estar bem melhor se tivesse essa coisa de união, né? Mas não tem. É a segunda pergunta. Você tem uma segunda pergunta? Não é aquela lá, não, né? Não. Não. Aquela no final. Ah, tá. Depois que desenvolve.
No final. Você pode aguardar mais um pouquinho. Zé Maria tem bastante história para contar, nosso tempo está se esgotando. Recentemente teve uma passagem também, né? No seriado da Globo, Os Experientes, né? Junto com o Germano Matias. Bem bacana também. Eu acho que a gente vai precisar agendar mais umas 4 semanas aqui com o senhor. A gente saber mais sobre isso tudo. E a gente quer saber também um pouquinho daquele avião que você fica 24 horas, chega lá naquele outro lado do mundo, tem japonês, como se for lá naquela terrinha lá, sua passagem por lá. Conta essa história pra gente, Zé. Foi muito bom. Foi muito bom. Eu estava até contando uma passagem de uns músicos que viajam com a gente, né? Que Silvano. Né? Todo lugar tem uma peça. Eu vou contar um trechinho do Nilson, é filho do fundador da X9, né? Da filha do X9. Ele foi para o Japão. Lógico, ali é uma empresa japonesa, comida japonesa. Então, eu vi uma moça com a bandejinha assim, ele olhou assim, pô, graças a Deus! Uma comidinha da terra aí, ó, uma tapioca, não era toalhinha, mas... Cala a boca!